mais uma vez com meu pai para gravar um desafio muito legal dos orbes. Galerinha, eu vi esse vídeo no canal da Dora Dorinha e eu gostei muito. Foi muito legal. Só que eu quis fazer um pouquinho diferente. Em vez da gente pegar assim e depois contar quem pegou mais orbes, a mamãe vai pedir as cores. Aqui a gente tem transparente, azul, vermelho, amarelo e verde. Então, tipo assim, vamos dar um exemplo. A mamãe vai falar, eu quero 5 orbes azuis, 10 orbes vermelhos, aí assim vai. Galerinha, tá no mês do Veda, então amanhã eu vou estar aqui de volta. E nesse mês, tá? Nessa semana tá uma série de desafios com o papai. Com o papai. Por causa do Dia dos Pais. Já tá chegando. E claro que eu ganhei todos os desafios. A maioria ganhou. Só a maioria, porque nesse vou ganhar por causa que eu tô com canudo. Vamos lá. Esse canudo aqui tá diferente desse aqui. Porque eu tentei com esse aqui e eu não consegui puxar. O papai conseguiu de primeira, né? Ele conseguiu rapidinho, não? Aí a gente tentou outro é canudo. Eu sou adulto aí, e você ainda é criança. Aí quando a mamãe falou, olha, tem um canudo aqui. Eu fiz assim, ó. Consegui pegar. Então vamos ao desafio? Vamos lá. Vamos lá? Então, a mamãe pede. Eu quero 8... Vou me preparar, porque eu não vou te dar... Não vou deixar fácil, hein? Oito. Eu vou ganhar, hein? Eu quero 8 orbes... 8? Amarelo. Dois. Cadê? Calma aí, quantos você já tem, Duda? Você já passou de 8. É só 8, você Duda? Você já passou de 8, Duda? É, você já contou? Acho que já, conta aí. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Consegui ter! E o papai tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Papai tem 7. E a Duda ganhou. Galinha, esse canudo é muito bom. Ó, primeira rodada, Duda ganhou. Vamos pra segunda rodada. Ai, na segunda eu pego. Eu quero 3 orbes cristal. Como assim cristal? Transparente. Não, peraí, papai. Que eu tô explicando ela que era o cristal. Cristal é o transparente, tá bom? Um, dois, três, já. Nessa o papai ganhou. Então, é tá... que eu não tava achando. É, aí, por isso que eu pedi 3, porque é difícil. Tem pouco. É difícil aqui, ó. E eles ficam da cor. É verdade. Outro, assim, próximos. Olha, galerinha. Ó. Quando tá eles vendo? Ficam perto... Quase fica uma corzinha igual. Aqui, quando os cristais ficam perto, você tem que fazer assim, ó. Então vamos lá, Duda, vamos lá. Mais um, hein? Mais rápido, hein, Duda? É melhor de 3? De 5. De 5. Então vamos lá. Mais 8, eu consegui 10. Então vamos lá. Eu quero 5 orbes azul. Ai. Duda ganhou, Duda! Você já ganhou, Duda! Já tem 5! 1, 2, 3, 4, 5. Ganhei! Não! Eu peguei até quase! Ei, já Duda não vai contando, não, vai igual uma maquininha. Eu vou assim. Aí quando vê. Tem que contar, senão eu vou falar que terminei primeiro, hein? Aí quando vê. Ué? 2-1 pra Duda! Tá vendo? Vamos lá, o jogo só acaba quando termina. Vamos lá, agora eu quero... Só que não. 10 orbes... 10 é muito. Ah, mas eu consegui 10. 10 orbes verdes. Verde? Verde? Meu Deus, é bom que tá misturado com amarelo, vai. Ai! Ai, transparente!
10. Papai ganhou. Ganhei. Tá tudo verdinho, pai? Tudo verdinho, né? Deixa eu ver quantos eu peguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ué, ela pegou 11. Ah, mas quando que ela pegou 10? Quem ganhou, então? É, esse que é o problema, não sei. Agora eu não sei, porque... Fica empate, então. Fica empate, eu vou ficar com 3 papéis. Você pode ter ganho, você às vezes ganhou, só não dá pra saber. Vai ficar empatado. É, vamos ver. Ah, gente, vai ficar empatado, vou estar com 3 papéis, vou estar com 2. Tá. Tá por... Oi. Dá um ponto pra cada um, pronto. Então, você tava com 1, ela tava com 2. Ah, entendi. Esse empatou, galerinha. Calma aí, calma aí. Não, filha, tem um monte aqui, filha, deixa, depois pega, amor. Não, vou pegar mais pra cá. Ai, meu Deus. Galerinha, tem bastante orbes aqui. Então, vamos lá. 3 agora a 2, eu quero... Eu vou ganhar esse. Vai nada. Não lembro quantas cores eu já pedi. Já pediu verde, já pediu amarelo e já pediu transparente. Eu acho. Então, eu quero 4 orbes vermelho. Papai ganhou. Ai! Caiu. Eu peguei esse. Eu também peguei. Só que tinha caído. Mas o papai acabou primeiro que você. Você tem que contar. Você ele não tá, tá com contando. 3-3. 3-3. 3-3. Eu vou ganhar. Ó, então esse vai ser o último, hein? Desempate. Quem ganhar vai ser o vencedor do. Não é quem fizer 5? Não, era 5 rodadas. Mas nós já fizemos 5 e vocês se empataram. Porque uma foi empate. Não. Galerinha, agora vai ser a última rodada. Vamos ver quem será o campeão do Orbis. Eu vou querer... oito Orbis. Nossa, 8. Duda, conta, porque você vai pegando igual a maquininha e esquece de contar. Ou você quer que eu conte pra você? Precisa não. Tá. 8 orbes amarelo. 8 orbes, o papai perdeu. Quém, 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 quém. Boa, Duda. Duda, é semana dia dos pais, você podia deixar seu pai ganhar. Eu acho que foi sorte. Quê? Papai já ganhou milhares de desafios, até ganhar uma. Você ganhou 2 desafios já, o da água. O da água você ganhou. Ah, é verdade. Perdeu no da roupa e chorou. Galerinha, assista esse single Choro da Duda no desafio 25 camadas. Então beleza, parabéns Duda por ter ganho. Na próxima eu vou ganhar. Então vamos lá, Duda se despedindo. Então galerinha, foi esse o vídeo. Se você... desculpa. Ele vai, tá achando é seu, já, né? Que o canal é dele, Duda. O canal é seu, pode ir, vai. Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Meu mesmo monte de like, porque esse foi o segundo desafio que eu ganhei. Então, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Ah, também não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que fica no início do vídeo e na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para vocês, que me assistem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E a Duda não para de pegar orbes. A Duda ficou viciada em pegar orbes.